Olá! E aí, tá preparado para mais um show de contemplação? Esta é a Maratona de Contemplações do Consórcio MAGE. Eu sou o Gabriel Oliva e neste momento vamos realizar a terceira mega assembleia do grupo 626, o grupo exclusivo para clientes Umuarama, Enzo e Ramasa, com créditos que atendem todas as marcas de veículos comercializados por estes grandes grupos empresariais. Falo diretamente da nossa sede localizada à Rua João Ramalho, número 30, na cidade de Itu, estado de São Paulo. Estamos transmitindo ao vivo pelo site www.consorciomage.com.br, pela nossa página no Facebook e pelo nosso perfil no Instagram. Tá ansioso para saber se você é o sortudo de hoje? Então comenta aí, hashtag carro novo, para a gente saber que você é um cliente que escolheu adquirir seu veículo de maneira planejada e inteligente. Muito bem, a posição do grupo 626 para esta assembleia é a seguinte: assembleia de número 16, número máximo de participantes 400, consorciados ativos 324. Consorciados aptos para assembleia, 142. Total de 35 ofertas de lance livre. As contemplações desta assembleia ocorrerão da seguinte forma: uma cota pela modalidade sorteio através do Globo e 19 cotas pela modalidade lance livre. Contamos aqui com a nossa assistente de palco, Aline. Seja bem-vinda, Aline. Muito obrigado pela colaboração. Tá tudo certo? Está a postos? Muito bem. Consorciado, agora chegou a hora. Então, hashtag carro novo e boa sorte para você. Aline, é com você. Anunciando o vencedor de sorteio, a cota de número 350. 350. Cota vendida pela Enzo Fiat de Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul. Parabéns ao Elton Leite Araújo. Finalizamos a modalidade sorteio, partimos então para os 19 contemplados pela modalidade lance livre. Acompanhe comigo na tela. Primeiro vencedor da modalidade lance livre, cota de número 122, com 46,1065%, Enzo Campai, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 48, com 46,1065%, Enzo Campai, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 56, com 46,0000%, Enzo Campai, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 120, com 43,0000%, Enzo Fiat, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 335, com 42,5922%, Enzo Fiat, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 227, com 42,1165%, TRB Toyota de Itajaí, Santa Catarina. Próxima contemplação, a cota de número 205, com 42,1165%, TRB Toyota de Itajaí, Santa Catarina. Próxima contemplação, a cota de número 204, com 42,1165%, TRB Toyota de Itajaí, Santa Catarina. Próxima contemplação, a cota de número 149, com 42,0256%, Enzo Fiat de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 360, com 41,4603%, TRB Toyota de Brusque, Santa Catarina. Próxima contemplação, a cota de número 92, com 41,0007%, Umuarama Fiat de Araguaína, Tocantins. Próxima contemplação, a cota de número 295, com 40,1744%, Enzo Seminovos de Dourados, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 141, com 39,9400%, Enzo Fiat de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 264, com 39,0012%, Enzo Renault de Campo Grande, Mato Grosso do Sul.
Próxima contemplação, a cota de número 6868, com 39,0000%, o Muarama Fiat de Araguaína, Tocantins. Próxima contemplação, a cota de número 275, com 38,0000%, Enzo Seminovos de Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a cota de número 326, com 37,0010%, o Muarama Volks, de Palmas, Tocantins. Próxima contemplação, a cota de número 166, com 37,0000%, Enzo Fiat, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Próxima contemplação, a última contemplação, a cota de número 078, com 36,9813%, o Muarama Toyota de Imperatriz, no Maranhão. Continue ligado, vamos fazer um intervalo de 30 segundos, a gente volta já. O consórcio Mage acredita que todo desafio é uma oportunidade de evolução. Por isso, não perca a esperança. Reflita, planeje seu futuro, não desista. Qual o seu sonho? O que te motiva? O que você busca? Entre tantas incertezas, uma coisa é certa. Tudo isso vai passar. Consórcio Mage. Pensar no futuro é agir agora. Falei que foram 30 segundos. Vamos mostrar aí, produção, o total de créditos contemplados hoje. 20 veículos contemplados, estamos totalizando R$1.711.221 em créditos. Créditos estes que serão transformados nos veículos para os nossos consorciados. Muito bem, estamos concluindo a terceira mega assembleia do Grupo 626 com as 20 contemplações realizadas. Em alguns momentos, o resultado desta assembleia estará disponível em nosso site www.consorciomage.com.br e na sua íntegra na nossa página no Facebook. Parabéns aos consorciados contemplados no evento de hoje. Ficou interessado em adquirir uma cota? Procure uma das lojas do Grupo Umuarama, do Grupo Enzo ou do Grupo Ramaza. Você encontrará um especialista em consórcio para saber mais detalhes sobre as diferentes e avançadas características dos nossos grupos. Venha conhecer o nosso mundo, direcione a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui embaixo e surpreenda-se. Se preferir, entre em contato com a nossa central de vendas através dos nossos canais de comunicações. Mostrado de novo aqui, ó, 0800 042 0017 e o WhatsApp 11 98112 1488. Você também pode mandar um e-mail para relacionamento@admconsorcio.com.br. Fale com a gente, agende uma visita. Enviaremos um dos nossos especialistas para encontrar o melhor caminho para atender a sua necessidade. Daqui a alguns instantes, iniciaremos a última assembleia desta tarde, desta vez do segmento de imóveis. A você, consorciado Umuarama, Enzo e Ramaza, obrigado pela confiança e pela sua companhia. Todos nós juntos somos melhores. Se cuide e até a próxima.